tá muito bom, cara. As áreas que nós tá passando, tá muito bom. É, integrando as pessoas, fazendo mais relacionamento entre os agricultores, agricultores e a distribuição. Fica uma forma muito mais didática, mais interativa com o pessoal do campo. Num rally desse aí, além da integração, tem a disputa, tem a rivalidade. Isso é muito legal. Indico e vou participar de novo.